A altura da câmera tá certo mesmo? Pode começar? Tudo bom, meus guerreiros e guerreiras? Professor Marcelo Ortiz. Hoje estaremos aqui para falarmos sobre a Declaração Universal dos Direitos Humanos, tá certo? Um assunto que vai, com toda certeza, cair na sua prova. Não tem nenhuma dúvida. Vai cair na sua prova. E nós vamos acertar, tá certo? Então vamos lá, sem mais delongas, vamos começar, tá? Hoje eu estou aqui com meu mestre, como é o nome do mestre? Luiz, estou com o Luiz aqui, tá? E vamos passar aqui o conteúdo bem bisurado, tá? Porque aqui o importante é você acertar na prova. Então a gente vai tentar trazer aqui mastigado para vocês, para que fique o mais tranquilo possível para acertarem na prova. Então vamos lá, coloca no PDF aí, Luiz, por favor, meu querido. Vamos lá. Declaração Universal dos Direitos Humanos. Essa canetinha aqui está apta para a gente fazer aquele desenho feio aqui para os nossos queridos guerreiros e guerreiras. Tá show de bola, viu? Então vamos lá. Declaração Universal dos Direitos Humanos, tá? A Declaração Universal dos Direitos Humanos, ela surgiu através da Resolução 217 da Organização... 217A, né, professor? Sabe mais nem ler. 217A da Organização das Nações Unidas, da ONU, tá? Então, ela foi adotada na Assembleia Geral da ONU em 1948. Só lembrando que a ONU, né, como a gente já falou aqui para vocês, a gente já teve essa aula aqui com vocês, surgiu aonde? Em São Francisco, lá em janeiro de 1945, para com desiderato, com o objetivo de quê? De que não houvesse mais nenhuma outra guerra em escala mundial, tá? E a Declaração Universal dos Direitos Humanos surgiu em uma, tá? Assembleia Geral, né? Que é um dos órgãos que compõe a ONU, no ano de 1948, tá? Ó, qual foi a fonte da declaração? A fonte motriz foi os sistemas de direitos humanos já existentes, né? E o que é que ela busca, professor? Ela busca a disciplina, o direito à liberdade. Ela disciplina o direito à liberdade, tá? Ela disciplina o direito à liberdade. Ela se debruça sobre os direitos civis e políticos, ou seja, a igualdade na segunda geração. Eu não sei se vocês lembram, mas se não lembram, temos de frisar, até porque a gente já falou aqui, o professor já falou com vocês quando nós estávamos falando sobre a ONU, né? O professor já falou para vocês quando nós estávamos falando de princípios gerais dos direitos humanos. Tudo tem interligação, tá, senhoras e senhores? Tudo tem interligação. Então, prestemos atenção. Lá, quando nós estávamos falando dos princípios gerais dos direitos humanos, para ficar fácil para vocês, o que é que eu disse? Que as gerações, dimensões ou família, como comumente são chamados nos nossos concursos públicos, a gente divide em três gerações, tá? Para ficar mais fácil, a gente lembra o lema da Revolução Francesa. Qual seria? Liberdade, igualdade e fraternidade. Liberdade, igualdade e fraternidade. Portanto, sabendo disso, sabendo dessas divisões de dimensões, gerações ou famílias de direitos humanos, nós podemos concluir o quê? Que a Declaração Universal dos Direitos Humanos, ela versou, ela se debruçou, ela trouxe com mais afinco e explicações a primeira e a segunda geração. Ela tratou sobre a liberdade e ela tratou sobre a igualdade, tá? Ela se debruçou, conforme tem aqui no nosso PDF, facilmente para vocês, sobre os direitos civis e políticos, né? Que são os direitos de segunda geração, tá certo? E, professor, e quanto à terceira geração? Ó, atenção, ela foi um marco teórico para o desenvolvimento dos direitos de solidariedade e fraternidade. Então, ela trouxe, ela se debruçou, ela explicou os direitos de primeira e segunda geração. E ela foi um marco teórico para os direitos de terceira geração, que são de solidariedade e fraternidade. Tá certo, senhoras e senhores? Viu como tudo se interliga? Se você não lembra, eu convido a vocês voltarem aí. Tá tudo disponível, né, Luiz? O nosso querido aluno, tantas vezes ele queira ver, ele vai lá, né? Vá lá na nossa aula sobre princípios gerais de direitos humanos,
O professor explicou isso. Vá na nossa aula sobre a Organização das Nações Unidas. O professor também explicou isso quando falou de Assembleia Geral, de Conselho de Segurança, Tribunal. A gente falou sobre os órgãos da ONU, os principais órgãos da ONU. Então, tudo se interliga, tudo está esmiuçado e interligado. Tá certo? Voltemos lá. Então, já sabemos disso. A natureza jurídica, professor. Como é que a gente pode classificar a natureza jurídica da Declaração Universal dos Direitos Humanos? Conforme foi lá, né? Ela foi aprovada como uma resolução. Qual é o número da resolução? 217-A, né? No entanto, apesar dela ser declarada, né, aprovada como uma resolução, ela tem natureza jurídica em virtude de quê? De constituir uma interpretação autorizada da Carta das Nações Unidas. E de quando essa carta, professor, foi de antes ou depois? Obviamente foi de antes. A Carta das Nações Unidas foi quando foi fundada as Nações Unidas, ou seja, janeiro de 1945, tá? Então, integra o direito costumeiro e os princípios gerais do direito, tá? A Declaração Universal dos Direitos Humanos, ela integra o direito costumeiro e os princípios gerais do direito. Tanto é, tá, que a Constituição Federal do Brasil, ela incorporou seus preceitos. Incorporou. Onde é que nós podemos ver? Artigo 1º, inciso 3 da Constituição Federal. Vamos lá. A República Federativa do Brasil, formada pela União Indissolúvel de Estados, Municípios e Distrito Federal, constitui-se em Estado Democrático de Direito e tem como fundamentos, inciso 3, a dignidade da pessoa humana. A dignidade da pessoa humana. Professor, eu não estou vendo aí direitos humanos. Querido aluno, aluno do professor Marcelo, qual é a palavra que está interligada umbilicalmente a direitos humanos? Qual é? Dignidade da pessoa humana. Eu canso de falar para vocês, não tem como dissociar direitos humanos de dignidade à pessoa humana. Sempre que estivermos falando de um, estaremos falando de outro. Não tem como termos direitos humanos sem respeitarmos a dignidade das pessoas humanas. E aqui, indignidade, ser contra a tortura, ser contra qualquer tipo de discriminação. Tá certo? Seja em razão de raça, cor, religião, sexo, nacionalidade, seja o que for. Tá? Então é isso. Viu? A Constituição do Brasil, inclusive, incorporou a Declaração Universal dos Direitos Humanos. E as cortes internacionais referem-se a elas em suas decisões, tá? Então, quais são as cortes internacionais que a gente pode citar aqui, professor? A Corte Internacional de Justiça, né? Que é um órgão do quê? Da ONU. O Tribunal Penal Internacional, né? Então, essas cortes internacionais de justiça, inclusive, quando estão lá para dirimir, né? Para julgar, elas usam a Declaração Universal dos Direitos Humanos como embasamento, tá? Como jurisprudências em suas decisões, tá certo? Então é isso, tá? Ela foi aprovada como resolução, mas ela tem natureza jurídica em virtude disso que nós comentamos, viu? Então qual é a estrutura? Fundamentos, né? O que é que eu falei para vocês? Sempre, sempre, sempre defesa da dignidade, né? Não temos como falar de qualquer coisa, qualquer assunto que vincule, que trate de direitos humanos, sem falarmos, sem respeitarmos, sem lembrarmos da dignidade da pessoa humana, tá? Então, relações amistosas, diante do quê? Das barbáries da Segunda Guerra Mundial. Traz normas de implementação dos direitos humanos, de educação em direitos humanos, medidas nacionais e internacionais de proteção. Então é isso, né? O que é que ela buscou? Defender a dignidade das pessoas humanas diante da barbaridade, das atrocidades que vieram, que surgiram, infelizmente, com a Segunda Guerra Mundial. Tá certo? Então vamos lá. Então vamos para o princípio que rege a Declaração Universal dos Direitos Humanos. Qual é o princípio? Igualdade.
é o princípio da igualdade e está lá no artigo 1º da resolução 217-A. Eu peço até licença aqui. Por que, professor? Está lendo? É não, meu ETzinho, meu concurseiro ET. Se você é um concurseiro, não caiu aqui de paraquedas, você sabe o que as bancas fazem na sua prova, né? O que é que eles fazem? Copia e cola o dispositivo. Professor! Copia e cola o dispositivo. Por que que ele faz isso? Para não ter questão anulada na sua prova. É por isso, meu guerreiro e minha guerreira. Tá certo? Então, se você não é ET, se você não é de Marte, e chegou aqui, assistiu essa primeira aula, tô assustado, o que é que vai acontecer comigo? Tenha calma. Tá certo? Leia. O professor, ele traz aqui o que ele acha importante, porque aqui a gente não está numa faculdade de direito, tá? A gente está aqui para tentar direcionar vocês a passar na prova, viu? Então a gente traz o que a gente julga ser mais importante. Mas isso não exclui a obrigação de que vocês leiam aquilo que vai cair na prova. Se vai cair a Declaração Universal dos Direitos Humanos, o que é que eu tenho que fazer? Lê. Ah, professor, mas é muita coisa. É, meu filho, mas se você não estudar, você não vai passar. Não tem milagre. Se você acredita em Deus como eu acredito, Deus é justo. Quem estudou, passa. Quem não estudou, não passa. Tá certo? E aluno nosso vai estudar, porque a gente quer que você passe, tá? Meu caro Luiz, como é que a gente está de tempo nesse bloco? 20 ainda. Temos 20 minutos ainda? Então tá tranquilo. Então vamos lá. Volte lá. Artigo 1º da resolução. O que é que ele diz? Todos os seres humanos nascem livres e iguais, em dignidade, em direitos, dotados de razão e de consciência. Devem agir uns para com os outros com espírito de fraternidade. Ou seja, o que é que a Declaração Universal dos Direitos Humanos fez em seu artigo 1º, na sua inauguração, ela trouxe logo o quê? O princípio da igualdade, tá? A Declaração Universal diz que todos são iguais. Todos são iguais, tá? Então, vamos lá. O fato de ser humano é suficiente para ser tratado de forma igual, não se justificando qualquer diferenciação. Todos são iguais. Basta ser humano para ser igual. Se eu sou um humano que nasci no Brasil ou um humano que nasci na Arábia Saudita, eu sou igual. Se eu sou um humano que nasci com a cor da pele preta ou nasci com a cor da pele branca, azul, roxa, amarela, rosa, nós somos iguais. Se eu sou católico ou ateu, nós somos iguais. A Declaração Universal dos Direitos Humanos diz que todos nós somos iguais, tá? Não se justificando qualquer discriminação. Ou seja, o que é que ela fez? Mostrou a preocupação em disciplinar os direitos de primeira e segunda dimensão. Igualdade e liberdade. Só que ao contrário, né? Primeira geração, liberdade. E segunda geração, igualdade. Nós todos, seres humanos, somos livres e iguais em direitos. Nós todos, seres humanos, somos livres e iguais em direito. E lá no final, ele ainda foi um marco temporal para a fraternidade, né? Que nós vemos o quê? Que ele diz aqui, ó, com os outros em espírito de fraternidade. Então, esse artigo 1º é aquilo que o professor já falou. O professor, ele não inventou. O professor disse que a DHDU, ou DUDH, falou do quê? Liberdade e igualdade. E ele foi um marco temporal para a fraternidade, para a terceira geração, para a terceira dimensão, para a terceira família, quando ele fala também da liberdade. Tá certo? Ele só não se debruça, mas ele já trouxe quando foi falado o princípio da igualdade. Tá certo? Viu? O professor aqui, Luiz, a gente costuma dizer que o professor, ele mata a cobra e ele mostra o quê? A cobra morta, né? Nada de mostrar a arma do crime. Mostra só o corpo, né? Então tá aí a prova que a Declaração Universal, ela trata desses direitos e é um marco temporal para o terceiro, tá? Então o que é que a gente vai fazer a partir desse momento, Luiz? A gente vai começar a se debruçar sobre os principais direitos que a declaração trouxe. Vamos só molhar a garganta aqui para aliviar, né? Vamos lá, então. Do direito à vida, à liberdade, à segurança e à propriedade, tá certo? Isso vai estar lá onde? Vai estar onde, professor? Artigos 3 e 17 da resolução, né? Da declaração. Então, nos artigos 3 e 17, nós vamos ver
que foram conferidos os direitos? A vida, a liberdade, a segurança e a propriedade. O que é que eu vou fazer, professor? Vai ler. Tá, meu guerreiro, minha guerreira? Você quer ser policial penal? Você vai querer ser policial militar, civil? Então tem que passar no concurso, né? Então você vai ler, tá certo? É sua tarefinha. Terminou esse bloco de aula aqui, eu vou ler a Declaração Universal dos Direitos Humanos. E depois disso, vou namorar, tá? Pra descontrair, né? Porque sem namorar, Luiz, também não dá certo, né? Vamos lá, então. Observação. Esses direitos combinados com artigos 1 e 2 formam o que tradicionalmente é chamado de princípios ou direitos humanos fundamentais. Cai na prova, cai. Então, os artigos 3º, 17, cumulados com 1 e 2, eles formam o que é tradicionalmente chamado de princípios e direitos humanos fundamentais, tá certo? E quais são, então? E quais são, então, professor? O princípio da igualdade, tá lá no primeiro. Direitos à vida, liberdade, segurança e propriedade. Então, igualdade, vida, liberdade, segurança e propriedade são aqueles direitos chamados os princípios ou direitos humanos fundamentais, tá? São os princípios ou direitos humanos fundamentais. Liberdade, igualdade, vida, segurança e propriedade, tá certo? Então vocês vão ler e vejam isso aí, tá? Vamos lá. Vedação à escravidão, vedação à tortura, e eu peço até um perdão aqui, no material tá escrito errado aqui, tá? Foi um erro de digitação do professor, tá? Tratamento aqui também saiu errado, num erro de digitação do professor. Desumano ou degradante. Então, é vedação à tortura, vamos aqui, ó, é tortura, né? Tortura. Tratamento, aqui, ó, é tratamento, tá certo? Tortura, tratamento cruel, desumano ou degradante. Onde é que eu vou encontrar isso, professor? Artigos 4 e 5 da resolução, tá? Parte da doutrina entende que são direitos absolutos, não podendo serem flexibilizados. Vamos lá. Isso é uma discussão, né, empírica, doutrinária, tá? Uma discussão que o professor vai assim adentrar um pouco, só para vocês poderem entender o que é que a doutrina entende. É o seguinte, não há, né, assim, é comumente chamado de que não há um direito absoluto. Professor, o direito à vida não é absoluto? Não é absoluto, tá certo? Quando a vida de alguém estiver em perigo e você tiver de salvar, você vai salvar, tá? Se você tiver de agir em legítima defesa para salvar a vida de outro, você pode tirar a vida de alguém, tá? Então, a doutrina entende que não há um direito humano absoluto. Só que, os direitos à vedação, à escravidão, ao tratamento cruel, desumano e à tortura, a própria doutrina entende. Isso não pode de forma nenhuma ser flexibilizado. Não se pode aceitar sob qualquer pretexto, em hipótese nenhuma, que uma pessoa seja torturada, tenha tratamento cruel, desumano ou degradante. Ou que se volte à escravidão. Ou que ela seja escravizada. Então, é isso que a doutrina diz. Oh, sabemos, dizemos que não há direito humano absoluto. No entanto, essa mesma doutrina diz, não tem vírgula. Por quê? Porque não pode haver escravidão, tratamento cruel, degradante ou tortura sob qualquer pretexto. Isso aí é realmente proibido. Tá certo? Então, eles não podem o quê? Ser flexibilizados. Não há flexibilização desses direitos. Viu? Opa, o professor desceu demais. Dos direitos e garantias processuais. Vamos encontrar onde? Artigos 8 a 11. 8, 9, 10 e 11. Tá? 8 a 11. Presta atenção aqui que é no A, viu? Que é diferente, é no A. Então vamos lá, o que é que a gente encontra lá? O devido processo legal, tá certo? Tem de ser obedecido o devido processo legal. Todas as suas formalidades, né? Vedação à prisão, detenção e exílio. A não ser que não haja outra possibilidade, tá? A prisão como última ratio,
né, como aquela última solução para se resolver o caso. Só se não tiver outra alternativa que haverá prisão de detenção, tá? Arbitrária, né? Igualdade no processo. O que isso quer dizer? Que defesa e acusação, né, devem ter as mesmas armas, tá? Devem agir e estarem em pé de igualdade. Imparcialidade do julgador. O que é isso? Nós temos de ter a acusação e a defesa. E o julgador aqui como imparcial para que ele tenha a melhor decisão possível sobre aquele caso em concreto, tá? Publicidade dos atos processuais. Isso quer dizer o quê, professor? Que os atos processuais, eles são públicos, que todos podem ter acesso, a não ser aqueles que versem sobre determinadas matérias que exijam o sigilo, tá? O princípio da presunção de inocência. O que é isso? Que ninguém pode ser considerado culpado até sentença penal condenatória transitada em julgado. Ou seja, até que ninguém será considerado culpado enquanto houver chance de recurso. Quando forem esgotadas todas as possibilidades de recurso, aí sim aquela pessoa será considerada culpada, tá? E o princípio da irretroatividade da lei penal. Ou seja, ninguém pode ser condenado por uma lei nova que ainda não existia à época, né? A lei, ela não pode vir. Surgiu uma lei hoje que vai penalizar quem torce para o Ceará, né? Meus guerreiros e guerreiras que torcem para o Ceará. Dizer, é proibido torcer para o Ceará. É crime torcer para o Ceará. Essa lei não poderia retroagir, né? Não poderia pegar, abarcar, né? Fazer com que tornasse réus aqueles outros torcedores e torcedoras do meu querido Vozão. Né? É uma brincadeira aí entre a gente, tá, meus guerreiros e guerreiras? Porque, obviamente, o professor é tricolor, né? É Lion, tá? Então vamos lá, vamos pra frente. Alguma dúvida até agora? É um bloco, né? Então eu espero que não tenha dúvida. Se tiver dúvida, você volta. Se tiver dúvida, vamos lá. Se tiver dúvida, ó, aqui, ó, adiciona o professor. @ Marcelo Ortiz, tá? Ortiz, advocacia. Esse é o Instagram do professor. Qualquer dúvida, esse é o nosso canto eleito para dirimir, tá? Pode entrar em contato com o professor vai ter o maior prazer de tirar sua dúvida. Óbvio que seja em horário comercial, né? Porque o professor também tem de ter uma vida após o horário comercial, tem que ficar com os meninos, né? Com os filhos, tem que procurar alguma diversão também, porque a vida também não é só trabalho, né, meus guerreiros e guerreiras? Vamos lá. Direito à vida privada. Como nós estamos de tempo aí, Luiz? Então dá pra gente falar da vida privada, do direito de ir e vir, aí a gente dá uma parada nesse bloco para o próximo, tá? Vamos lá. Direito à vida. Significa o quê? Que nós temos o direito de viver a própria vida. Pronto, é isso. O direito à vida é isso. Nós temos o direito de vivermos a nossa própria vida, sem ninguém se intrometendo, tá? Direito de ir e vir. Tá lá no artigo 13, tá? As pessoas têm o direito de transitar livremente pelo país, bem como o direito de deixá-lo e, quando entender, retornar ao país de origem. Isso quer dizer o quê? Que as pessoas, elas têm o direito de ir e vir, de transitar nos países, naquele seu país. E, além disso, ela tem o direito de sair do Brasil, a gente está falando aqui do Brasil, e voltar ao Brasil, tá? Quando ele entender necessário. Só não voltando, a não ser que haja algum outro problema de ordem judicial. Não tendo isso, não pode ser vedada aquela pessoa transitar, sair e retornar ao seu país de origem, tá certo? Com isso, nós acabamos aqui esse bloco, tá? Voltamos num segundo bloco para terminarmos a parte, né? A parte de Declaração Universal de Direitos Humanos. Até já, fica com Deus, fui!